Está começando mais um programa Geração Blindados aqui na TV Web Intimidade. E antes de mais nada, vamos orar para que Deus venha se fazer presente nesse lugar, porque sem Ele nós não somos nada. Amém? Pode soltar o fone aí, diretora, para a gente orar. Aleluia, glória a Deus, Senhor Jesus. Senhor Deus e Eterno Pai, quero primeiramente, Senhor Deus, te agradecer pelo ar da vida que o Senhor me deu, para que eu acordasse essa manhã com saúde, Pai, e chegasse até esse momento para fazer este programa. Obrigado, Senhor Deus, pela vida de cada telespectador, Senhor Jesus, que está aí do outro lado. Que o Senhor venha abençoar a vida dessas pessoas, Pai. Que o Senhor venha fazer a obra na vida dessas pessoas. Que o Senhor venha consolá-las e direcioná-las para que elas venham conseguir andar, Pai amado. Conseguir uma solução. Conseguir aquilo que elas querem. Agora, debaixo da tua permissão. E que seja feita, Senhor Deus, sempre a sua vontade em nossas vidas. Porque a sua vontade é sempre melhor do que a nossa. Amém? Glória a Deus. Começando mais um programa Geração Blindados aqui na TV Aba Intimidade. Eu sou o Nicolás Danilo. E aí, diretora? Mais um programa? Aí que tá com esse microfone já? Sim, Mais um mais um programa. programa. Dessa vez eu tô aqui com camisa jeans e calça jeans, tudo igual, ó. Tá bonito, tá bonito. Eu tô bonito, diretora? Tá legal. Amém, glória a Deus, aleluias. Bom, a gente não teve nenhum convidado hoje, né? Mas tudo é debaixo da graça de Deus. Tudo na permissão dele, né? Então Deus sabe todas as coisas. Então, solta o louvor, diretor, que hoje eu vou louvar um louvor. Eu não sei louvar, esse louvor não sei bem, mas eu vou ajudar o Silvio Santos a louvar ele. Pode soltar. Glória a Deus. Aleluia. Faça desse louvor a sua oração. Amém? Hoje eu descobri que sem o seu amor eu morreria hoje mesmo. Então eu vim aqui trazendo os meus pedaços. Olha o que sobrou de mim. Eu sei que o culpado outra vez fui eu. Fiz tudo errado. Oh, glória a Deus. E o que era lindo se perdeu. Ajuda outra vez, Senhor. Me dá de volta o que é meu. Glória a Deus, sabe? Me ajuda, Deus. Me dê mais uma chance. Oh, glória a Deus, aleluia. Não me deixe só. Quero ser melhor que antes. Me ajuda, Deus. Me dê mais uma chance. Não me deixe só. Quero ser melhor que antes. Glória a Deus, aleluia. Nos ajuda, Senhor Deus. Só o aleluia. Hoje eu descobri, sem ti eu não vou viver. O que seria de mim?
Se um dia eu te perder, hoje eu vim me humilhar, rasgar o meu coração. Oh, aleluia. Deixa eu me derramar e tocar o teu coração. Faça o que for preciso, mas não me deixe aqui só. Deus, não desista de mim. Me ajuda a ser melhor. Peça a Deus comigo. Me ajuda. Me ajuda, Deus. Me dê mais uma chance. Não me deixe só. Quero ser melhor que antes. Me ajuda, Deus. Me dê mais uma chance. Não me deixe só. Quero ser melhor que antes. Oh, glória a Deus, aleluia. Eu quero ser. Aleluia. Quero aleluia. Ser melhor que antes. Glória a Deus. Aleluias, glória a Deus. Não sai daí, porque daqui a pouquinho a gente volta, que a gente tem uma convidada em especial hoje que a gente vai entrevistar. E daqui a pouco a gente volta. Na hora de você construir e reformar, pare cá! Materiais para construção. Aqui tem uma variedade em produtos e eu, missionária Ania, vou mostrar tudinho para você. Vem comigo, entra na loja. Ferramentas, encanações, torneiras, caixas d'água, cimentos, argamassas, tintas, pias, vasos sanitários, iluminações, fiações, tudo que você precisa até o acabamento. Contato para entrega 94-999-538845. Estamos na Avenida 1, quadra 5, lote 23, bairro dos Minérios. Paricá, materiais para construção. Elizabeth Fashion e Aromas. Trabalhamos com moda feminina, adulta e infantil. Modelos sofisticados de qualidade e todos os tamanhos do P ao extra G. 094-981-520045. Moda infantil diferenciada. Temos a pronta entrega e a pedidos. Elizabeth Fashion e Aromas traz para você aromatizantes para closet, guarda-roupas, estofados, cortinas, tapetes, com um cheiro muito mais agradável. Elizabeth Fashion e Aromas, com carinho, atendendo você. Jana Rosa, fábrica de modeladores em geral, vendas no atacado e varejo, linha que atende postura, pós-parto, estética e uso em geral. Localizado em Parauapebas, Pará. WhatsApp 94-992-27-3040. Variedade em modeladores é Jana Rosa. Vem para Impulso, escola de técnicos que profissionalizamos. Aqui você aprende fazendo. Aqui na Impulso temos cursos técnicos e profissionalizantes. Eletrônica, enfermagem, eletrotécnica, administração, automoção, refrigeração, radiologia e também informática básica ao avançado. Estamos localizados na Avenida IP, bairro Cidade Jardim.
Estamos de volta com o programa Geração Blindados aqui na TV Web Intimidade. Pessoal, já se inscreveu no nosso canal? Já seguiu nossa página? Ainda não? Pois se inscreva em nosso canal do YouTube, TV Web Intimidade. Siga nossa página aqui no Facebook também, TV Web Intimidade. Para nos ajudar a levar o vídeo do Evangelho, né? E assim a gente consegue alcançar mais pessoas. Então, você quer nos ajudar? Pode nos ajudar dessa forma, compartilhando, deixando seu like e se inscrevendo e seguindo a nossa página. Amém? E a nossa convidada de hoje é uma convidada especial, que acredito que vocês conhecem ela muito bem, né? Mas vamos conhecer mais um pouquinho dela, amém? E é a missionária Anne, nossa diretora do programa Geração Blindados, amém? Amém. A paz do Senhor, boa tarde. Senhor Jesus, telespectadores, a paz do Senhor Jesus, irmão Nicolás Danilo. A paz do Senhor Jesus, glória a Deus. E a missionária Anne é muito conhecida por fazer o programa Intimidade, não é verdade? Exatamente. É porque eu nunca fui entrevistada assim, só por voz, mas fique à vontade. É tanto que a entrevista hoje foi em homenagem ao programa Intimidade. Deixamos o nosso slide aí para poder mostrar. Pois é. E bom, missionária Anne, como é que foi que surgiu? Isso foi uma coisa que veio do seu coração ou foi algo que Deus entregou para a senhora? O programa Intimidade? Sim, exatamente. O programa Intimidade maravilhoso. Surgiu de uma forma bem interessante, porque não saiu nada de mim assim. Uhum, não foi algo planejado e nem desejado por mim. Porém, quando surgiu o programa Intimidade, eu trabalhava no rádio. E eu recebi um convite para louvar num programa de uma TV local, um programa cristão, para louvar. Fui convidada a louvar. E quando eu fui participar deste programa, quando terminou a minha participação, o diretor da emissora perguntou para mim se eu não tinha vontade, nenhum desejo do meu coração de apresentar um programa de TV evangélico, né, cristão. E eu falei que não, que nunca tinha pensado, que eu nunca tinha sonhado, nunca desejado. Então, no caso, não era que a senhora sonhava e desejava, eu quero ter um programa, quero trabalhar na internet, quero ser conhecida, não era acordar a senhora, né? Não surgiu entendi. De mim. Foi uma ideia que surgiu de outra pessoa, porque na minha participação, a gente estava discutindo um assunto, eu juntamente com o apresentador do programa, e ele dizia, e os diretores da câmera, do programa... O diretor, tipo o papel que eu faço, ela fala, né? Tipo o papel que você faz. Diz que eu tinha uma posição muito boa em frente às câmeras e uma compostura muito boa, daria uma boa apresentadora. A senhora interage bem, né? A senhora interage muito bem, a senhora fica bem à vontade. Eu fico até impressionado, eu fico até com vergonha de estar aqui apresentando, porque a senhora apresenta muito bem, certo? Eu fico até com vergonha, rapaz, apresenta bem demais, a senhora fica bem solta, não tem vergonha, não tem timidez, certo? Você consegue ali trazer o convidado, né, pra ficar da mesma forma que a senhora, bem tranquilo. Então a gente vê assim que a senhora apresenta muito bem, né? Então ele viu isso na senhora e perguntou se a senhora não tinha desejo de apresentar um programa, é isso? Sim. Sim. Entendi. Aí eu falei pra ele que não, que eu nunca desejei, nunca sonhei. E todavia não me via ali, até porque quando se trata de televisão, se trata de dinheiro, né? E aí foi quando eu saí do rádio. E ao sair do rádio, o pessoal da emissora soube, né, que eu tinha saído do rádio e que inclusive era outra emissora. E aí eles perguntaram se eu não queria entrar dentro da emissora, trazendo uma programação cristã e pagando meu horário com trazendo patrocinadores para dentro da emissora. Sim, né? Embora a TV funciona, né, para a gente... Igual... Traz patrocinadores, né, para ter um horário, entendi. Isso, para ter um horário ali. E assim aconteceu comigo, igual acontece com muitos apresentadores. Sim. Porque não me considero uma apresentadora, na verdade foi algo assim que aconteceu. Eu só me disponibilizei a fazer a obra. E aí quando eu aceitei a ideia, peguei minha rescisão quando eu saí da outra emissora e montei o estúdio. E aí eu tive uma conversa com um rapaz... que tomava de conta da TV, da emissora cristã. E ao contar meu testemunho,
ele falou para mim que, olhou para mim e disse: missionária, o que a senhora tem com Deus é muita intimidade. Aí a gente conversando e ele disse: não vejo outro nome para o seu programa a não ser intimidade. E aí nós questionamos ali naquele momento, e aí o Espírito Santo fala: meu coração, é isso que você tem com Deus, intimidade. E aí nasceu o programa Intimidade, e a gente foi correr atrás de colocar em prática o projeto, esse trabalho que a gente tem alcançado vidas e almas para Deus. Alcançado até hoje, né, que já se expandiu, era o programa Intimidade, né, a gente veio para a internet, e aí se tornou TV Web Intimidade. Aqui também temos aqui o programa Geração Blindados, que eu não vou dizer que apresento, porque eu também não me considero apresentador. Eu nem apresento tão bom assim, né? Eu costumo dizer que eu dirijo, né? Ali, vou dirigindo ali. Então, muito bom saber, né, como é que foi que surgiu o programa Intimidade, como nasceu esse ministério maravilhoso, que graças a Deus alcança muitas pessoas, né? Você mesmo disse, missionária, que muitas pessoas enviam mensagens dizendo que sorri e chora durante o programa, né? Sorri de alegria e chora ali de emoção, porque é um programa maravilhoso. Muitas pessoas nos apoiam e nos, como é que eu posso dizer, nos elogiam, né, por essa obra maravilhosa, não é verdade? Amém. Eu sempre costumo dizer que Deus não faz nada errado. Exatamente. E nasceu no coração de Deus totalmente. E Deus direcionou. E até um tempo lá na TV, foi quando eu não tinha mais condições de permanecer na televisão, financeiramente falando. E aí eu parei com o trabalho e, de repente, aquelas pessoas que patrocinavam o programa na TV resolveram colocar em prática o programa, trazendo para a web, se tornando TV Web Intimidade. Glória então a Deus, ficou marcado Deus. O nome Intimidade por causa da intimidade, por causa do compromisso, por causa da obra que é feita. E Deus, ele projetou, começou na televisão, criou esse projeto, projetou, e aqui a gente está dando continuidade com muitos testemunhos para a glória de Deus. Glória a Deus, aleluias, né? Saiu da TV porque, por causa de dinheiro, né? Porque, financeiramente falando, porque assim, a TV, para manter uma TV, é necessário muito dinheiro, porque tudo é caro, né? Os equipamentos são caros, as comidas são caras. Nós aqui, a gente usa equipamentos básicos, mas qualquer coisa que se danificar é muito caro para manter. Então, é compreensível, né? Porque é caro, né? E nos dias de hoje, tudo é caro. E na crise que a gente tá aí, os preços todos elevados, né? Então é isso, mas a gente veio aqui pra internet e hoje a gente tá aqui levando a palavra de Deus pra você, né? E espiritualmente falando, missionária, né? Que a gente não entende os planos de Deus, né? Só ali não entendeu, ali não queria, né? Mas... Sim, não entendi. Né? Sim, é verdade. Pois é, hoje é verdade. Hoje a gente vai entendendo que a gente não entende os planos de Deus, né? E os planos de Deus são sempre melhores. Você pensa: não, mas o plano de Deus, eu não quero isso aqui, eu quero fazer isso aqui, porque isso aqui que eu quero fazer. E as pessoas muitas vezes, elas pensam que a escolha dela é melhor, mas não é. É sempre bom você andar com Deus na frente. Eu sempre falo que se você quer crescer na vida, quer ter o sucesso, você tem que colocar Deus na frente. Nicolas, o que é o sucesso, Nicolas? O sucesso não é você ser dono de uma grande empresa, ganhar milhões por mês. O sucesso é você fazer aquilo que você gosta, aquilo que agrada a você, aquilo que você se sente bem. Se você trabalha fazendo aquilo que você gosta, como o próprio pastor Flávio Velucci, que veio aqui uma vez, ele disse que ele trabalha com o que ele gosta, né? Ele disse que ele já atingiu o sucesso dele porque ele trabalha com o que ele gosta. Isso é verdade. Quando você trabalha com o que você gosta, você faz o que você gosta, você já atingiu o sucesso. O sucesso é isso. O sucesso não é você nadar em rio de dinheiro. Porque muitas pessoas nadam em rio de dinheiro, né, ganha milhões por mês,
mas lhe falta o mais importante, né? Que não é as coisas físicas, os bens materiais, mas sim as coisas do coração mesmo, né? A falta de amor, falta de carinho, muitas das vezes são depressivas essas pessoas, certo? Não conseguem preencher um grande espaço vazio. Porque as pessoas têm mania de dizer que dinheiro não traz felicidade, é verdade. Dinheiro não traz felicidade, mas sem dinheiro nós não conseguimos viver, não é verdade, diretora? Sim, sim, é a base, né? Isso, exatamente. É a base da gente começar todas as coisas. Sim, sim. Como eu disse na pergunta, quando eu saí da televisão pelo financeiro, eu não estava entendendo ali o projeto de Deus. E aí, quando eu disse, não estou mais na TV, automaticamente aquelas pessoas se uniram a fazer acontecer o programa Intimidade na web, na internet. E assim nasce um novo projeto, TV Web. Sim. Intimidade. E engraçado que quando chega até aqui, Deus ele cria uma situação e eu descubro que dentro da minha casa eu tenho um diretor, tenho um auxiliador, tenho algum braço direito e alguém que eu posso contar a qualquer momento. E esse alguém é meu filho. Assim eu fico tímido. Mas é verdade. Amém, é porque, assim, como eu disse, Deus projetou, nasceu no coração de Deus. Eu não planejei. Então, assim, Deus criou toda uma situação. Eu passei pelas portas de loja. Eu passei eu lembro, vendendo cosmético. Primeiro pela cozinha das pessoas, né? Depois, primeiro começou ali pelo banheiro dos outros. Pelos banheiros, né? Dos exatamente. Outros. Depois eu fui para cozinhas dos outros. Depois eu fui para as portas de loja vender cosmético. Depois as pessoas viram meu esforço. Depois eu fui para o mercado, né? Fazer locutora de mercado. De locutora de mercado, aí já fui para o rádio. E do rádio cheguei à televisão. Deus levando, traçando caminhos para que eu chegasse à posição que ele queria que eu chegasse. Por quê? Porque ele sabia que toda a trajetória que eu percorri ainda não estava no ponto desejado de Deus, porque algo que eu ansiava no meu coração era levar a palavra de Deus. Sim. Era ter poder trabalhar de uma forma que eu me sentisse bem, levando o evangelho, fazendo aquilo que eu gosto, que é pregar o evangelho, ver vidas sendo salvas e testemunhos e poder fazer isso para mais pessoas distantes. E Deus não só criou a TV Web Intimidade, como coloca aos nossos corações nasce no coração de Deus também o programa Geração Blindados. Glória a Deus, aleluia. Dentro da TV Web Intimidade. Ou seja, através de um propósito de Deus, Deus já cria um outro projeto e estamos aqui com você que hoje, aos 14 anos, não se sente apresentador e nem talvez capaz, mas mesmo se achando não capaz, está fazendo. Sim. Isso faz toda a diferença. Você dizer assim, não, eu não sou o melhor, mas eu sou capaz de fazer. Não porque eu sou o melhor, mas porque eu tenho capacidade de fazer, eu tenho estrutura para fazer, eu me disponibilizo a fazer. E isso faz toda a diferença. Isso faz com que as coisas aconteçam. E também, né, se eu for esperar para me fazer só quando eu for melhor, eu não vou fazer, porque eu só vou ser o melhor fazendo e aprendendo, né? Prática, né? Exatamente, a gente aprende praticando. Então, se eu quero apresentar bem, eu não sou um bom apresentador, certo? Eu não sou tão bom quanto a missionária antes, mas para eu ser tão bom quanto ela, eu tenho que estar aqui fazendo, né? Então, tudo mostra que... Sou tão boa assim, igual você tá falando, não. Eu sou espontânea. Exatamente. Eu sou eu. Porque, na verdade, por onde eu passei para me chegar até aqui... Por exemplo, você tá começando de uma forma muito boa. Por quê? Porque você está começando sendo você mesmo. Deus já levantou para você ser você mesmo e poder passar para as pessoas aquilo que você é e a sua realidade. Eu já fui diferente, no meu caso já foi diferente.
Eu já tive uma trajetória de passar por lugares que não permitia ser eu mesma, até eu chegar ao ponto desejado de Deus para que eu fosse eu mesma. E hoje eu consigo fazer esse trabalho sendo eu mesma, naturalmente, e fazendo aquilo que eu sempre gostei. Sim. Que é pregar o evangelho e salvar almas, que esse é o nosso objetivo, para que nós também chegamos lá, que é o foco, eu digo, falando de salvação, sim, falando de céus, né, que é o que a gente tem aprendido aqui dentro da TV Web Intimidade. Como a senhora chegou no programa Intimidade, só mostra o quanto tudo tem o seu tempo, né, nada é da noite pro dia, então você tem que começar de baixo até cima. E acredito eu que a missionária Anne ainda não chegou onde Deus quer que ela chegue, né? Ela ainda está caminhando, certo? Porque o período é longo, não é da noite pro dia, certo? Mas ela veio de baixo mesmo, certo? Começou limpando o banheiro dos outros, certo? Sendo faxineira, depois vendendo cosméticos, depois fazendo porta de loja, depois sendo locutora de mercado, depois locutora de rádio, pra TV, e agora aqui, onde vocês nos conhecem, né? Então, tudo é por degrau, certo? Então, se você quer chegar em uma grande posição, você tem que entender que leva tempo, tem que ter paciência, é cansativo, é doloroso, certo? Você tem que dar o seu melhor, é duro, certo? Então, você tem que ter paciência, entender os planos de Deus, né? Que era até o assunto que eu escolhi para falar, né? E que só você vendo como surgiu o programa Intimidade, você já entende como são os planos de Deus. A gente não entende. E Deus, ele não permite que você entenda os planos dele. Mas ele vai fazendo ali e você só vai entender os planos de Deus depois que acontecerem. Então, deixe Deus guiar você, certo? Ore, busque intimidade com Deus, para que ele venha guiar você, para que você venha fazer a vontade de Deus. Amém? Glória a Deus. Sabe o que é engraçado aqui, que eu estou aqui ouvindo você falar e você dizendo, cria uma intimidade com Deus para que você chegue até o objetivo de Deus. E foi criando mesmo uma intimidade com Deus que nasceu a nova geração, né? Sim. Que é a geração Blindados, que é a sua geração. Então, criando-se uma intimidade com Deus, que vai nascer uma nova geração. Glória. E essa geração, ela vai ser blindada, porque, aleluia, porque já veio, é forte. Já veio da onde? Da intimidade com Deus. Glória a Deus, aleluia. É, né? Forte. Pega a visão aí, meu irmão. Nasceu a intimidade. Após a intimidade, veio o programa Geração Blindados. Então, você tem intimidade com Deus. Depois que você tem intimidade com Deus, você passa a ser blindado. Certo? E o programa Geração Blindados, né, é um programa voltado para a juventude, para blindar a juventude, certo? Geração Blindada, ou seja, uma geração blindada, geração fortificada. Amém? Então é isso, missionária Anne, muito obrigado, certo? Por ter aceitado o convite, que você já mora aqui. Glória a Deus, aleluia. Muito obrigado, certo? E a gente vai para o intervalo e eu já vou para a palavra e a gente volta já já. Quer ter o seu equipamento de som profissional e de qualidade? A Central Som tem a solução. Aqui, trabalhamos com equipamento musical em geral. Caixas de som amplificada, ativas e passivas. Mesas de som, microfone com ou sem fio. Componentes eletrônicos em geral. Assistência técnica em TVs de LED. Cabo de áudio de todos os tamanhos e modelos. Central Som, a qualidade está ao seu alcance. Vizinha, reúne o povo. Pra gente lanchar, eu vou levando o bolo. E o mais gostoso é no Paraíbas Bolos. Paraíbas Bolos, uma delícia. E com mais de 110 sabores, é o pioneiro em bolos no Pará. Em Parauapebas, localizado na Rua 14, bairro União. Pensou em bolos? Paraíbas Bolos.
Sublime Estampados. Trabalhamos com canecas e camisetas personalizadas. Personalizamos para festas e confraternizações. Se quiser, criamos a arte para você. Estamos localizados na Rua Augusto Meire, número 660A, bairro Bela Vista. WhatsApp 094-984-04-6749. Falar com Elaine. Abre o microfone aí. Estamos de volta com o programa Geração Blindados aqui na TV Web Intimidade. Eu quero mandar aqui um abraço para todos vocês que estão aí nos assistindo pelo nosso YouTube, pelo Facebook. Muito obrigado. Se inscreva no nosso canal, siga a nossa página, deixe seu like, compartilhe para que venha alcançar mais pessoas. Amém. Que Deus abençoe a sua vida, certo? E vamos para a palavra de Deus. Aleluias. Glória a Deus. Aleluias. Bom, a palavra que eu trouxe hoje é uma palavra que... é um versículo, né? É um versículo que eu já li aqui no programa Intimidade uma vez. E se encontra em Provérbios, capítulo 26. Provérbios, capítulo 25, versículo 28, que diz assim: como a cidade derrubada e sem muro, assim é o homem que não sabe refrear o seu próprio espírito. Vou ler mais uma vez. Como a cidade derrubada e sem muro, assim é o homem que não sabe refrear o seu próprio espírito. Ou seja, o homem que não consegue controlar a sua própria carne, o seu próprio espírito. Ou seja, o que essa palavra quer dizer para nós? Que quando você não consegue se conter, não consegue conter as suas paixões, as suas vontades, as vontades da carne, quando você não consegue se controlar, quando você não tem domínio próprio, você está à mercê do diabo, né? Você está ali vulnerável a ser atacado por Satanás, certo? Ou seja, como Nicolas, que eu não consigo me conter? Você não consegue se conter, se controlar quando você não tem intimidade com Deus, não tem ali, como é que eu posso dizer, um vínculo forte com Deus. Porque quando você se tem um vínculo forte com Deus, quando você tem temor a Deus... Olha o cara fazendo barulho aí. Quando não se tem um vínculo com Deus, quando não se tem temor a Deus, quando você não tem ali aquele temor a Deus, você não consegue se controlar. Porque uma pessoa que tem temor a Deus, ela pensa: não, eu tenho que vigiar, porque se eu pecar, eu vou estar pecando contra Deus, e Deus não vai gostar nem um pouco disso, e ele vai ficar desapontado comigo, e poderá me castigar. Então eu vou vigiar mais, vou me controlar mais. Então, uma pessoa que tem um vínculo com Deus, que tem temor a Deus, tem amor a Deus, ela consegue se controlar e consegue vencer o diabo. A Bíblia diz: resisti ao diabo e ele fugirá de vós. Vou falar mais uma coisa, que eu já falei aqui também. O diabo, você resiste. Os pecados, você foge. Certo? Você tem que fugir dos pecados. Se você vê ali uma brecha que vai te dar uma oportunidade de você pecar, vá. Certo? Se os seus amigos te convidam para ir em um lugar, e esse lugar não é um lugar apropriado para um cristão, certo? Para um crente, e você sabe que lá vai ter coisas que você não deveria ver, e em um lugar que você não deveria estar, você não deve ir, porque você sabe que você vai estar à mercê de Satanás. Quando você chega lá, você pode não se conter, certo? Então, Satanás você resiste, os pecados você foge, certo? Então, um homem que não consegue conter o seu próprio espírito, um homem que não consegue se controlar, ele está vulnerável, certo? Naquele tempo, as cidades que não tinham muros, elas eram indefesas, elas eram vulneráveis, podiam ser atacadas por qualquer lado, que não teria como se defender, porque não tem muros, certo? Então, naquele tempo, as cidades que não tinham muros eram cidades vulneráveis. Assim também é o homem
que não consegue conter o seu próprio espírito, não consegue conter as suas vontades, carnais, os desejos carnais, certo? Assim também é o homem, porque ele está vulnerável a Satanás, certo? Porque ele está fraco, Satanás pode atacá-lo, ele vai estar indefeso, porque Satanás sabe que ele não consegue se conter. Então é necessário que você venha buscar intimidade com Deus, para que você venha ser forte e conseguir resistir a Satanás e não aceitar os pratos que ele dá, que são muitos. No mundo de hoje, você pode cair na cilada de Satanás de muitas formas. Hoje em dia tem muitas formas de você pecar, muitas mesmo, são inúmeras, certo? Tem o vício em pornografia, certo? Vício em filmes, vício em série, vício em jogo, certo? Bebidas alcoólicas, drogas, cigarros, você entende? Prostituição, adultério, certo? Tem inúmeras formas de você pecar. E se você não estiver firme em Deus, não tiver intimidade com Ele, você vai cair. Você não vai conseguir se controlar. Certo? Então é necessário que você venha buscar intimidade com Deus, conversar com Deus e pedir que Ele seja seu amigo. Certo? É claro que você não vai deixar de pecar, porque, como eu disse, tem muitas formas de pecar. E se você não peca ali, você peca aqui. Se você não peca lá, você peca cá. Certo? Tem muitas formas de pecar. Como eu já disse muitas vezes e repito, eu sempre vou repetir isso aqui. Os cristãos também pecam. Certo? Não da mesma forma que uma pessoa que não conhece a Bíblia peca. Certo? Mas peca de outras formas. Se irando, certo? Se ira e fica com raiva, aí xinga, certo? Ou fala coisa que não devia falar, ou conta uma mentirinha aqui, uma mentirinha ali, certo? Aí acha que não, mas é só uma coisinha. Não. Perante a Deus, todo pecado é igual. Certo? Então, os cristãos também pecam. Certo? Só que a diferença do cristão, das pessoas que não conhecem, é que o cristão conhece a palavra e sabe se direcionar. E as pessoas que não conhecem a palavra de Deus. E o papel do cristão é levar a palavra de Deus para que mais pessoas venham conhecer Deus e saber se direcionar e acreditar que Jesus veio a este mundo, morreu por nós e ressuscitou por nós. Porque a salvação é dada pela graça. Ninguém merece ser salvo. A salvação é dada pela graça. Eu não estou aqui incentivando ninguém a o Nicolas falou que todo pecado é igual. Então, eu posso adulterar, eu posso me prostituir, eu posso fumar. Não. Não seja hipócrita, certo? Ninguém deve andar para trás. Nós temos que andar para frente. Se você é cristão, você não pode cometer adultério. Não, o Nicolas falou que todo pecado é igual, então eu posso voltar a cometer adultério como eu fazia. Eu posso voltar a fumar como eu fazia. Eu posso voltar a beber cerveja como eu fazia. Eu posso voltar a cometer as práticas que eu praticava. Não estou dizendo isso. Se você está aqui, continue indo para frente, se purificando mais e mais. Você nunca vai conseguir deixar de pecar. Não nesta terra, certo? Mas nesta terra aqui, você nunca vai conseguir deixar de pecar, certo? Mas quanto mais puro você for, melhor. Amém? Então que você venha buscar intimidade com Deus, buscar ser firme com Ele, ter um vínculo, certo? Pedir que o Espírito Santo seja seu amigo, para que Ele possa te direcionar. E eu tenho certeza que Ele vai te direcionar muito melhor do que eu e do que a missionária Ana. Mas para Ele te direcionar, você tem que buscar intimidade com Ele. Amém? Quero agradecer a todos vocês que estiveram na nossa live. Pode abrir a câmera aberta aqui, diretora. Espera ela abrir. Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Tira do modo cheio para ver se eu estou bem bonito, bem charmosão. Glória a Deus. Aleluia. Muito obrigado a todos que estiveram até agora aí. Que Deus venha te abençoar. Espero que você venha compreender e que você venha buscar intimidade com Deus. Que você venha entender o Evangelho, certo? O Evangelho é muito, muito além do que uma religião. É muito além.
E quando você entrar e compreender a verdadeira vontade de Deus, você vai ver como é maravilhoso. Amém? Muito obrigado a todos e vamos orar agradecendo a Deus por esse programa maravilhoso. Amém? Glória a Deus, aleluia. Senhor Deus e eterno Pai, quero te agradecer, Senhor Jesus, mais uma vez, pelo Senhor ter me conduzido até o final deste programa. Obrigado, Senhor Deus, por tudo ter ocorrido bem, Pai. Obrigado pelo Senhor permitir eu começar e findar esse programa de hoje, com saúde, vivo, respirando, Pai, falando do Teu Evangelho. Obrigado, Papai amado, pela vida de cada pessoa que esteve aí até agora assistindo esse programa maravilhoso, Senhor Deus. Muito obrigado, Papai amado. Que o Senhor venha consolar, que o Senhor venha falar, que o Senhor venha se revelar para essas pessoas, para que elas venham entender-te, Pai. Te peço, Pai, que cada dia mais e mais o Senhor me dá sabedoria, venha falar comigo, venha se revelar para mim, venha se revelar para todos nós, que a cada dia mais todos nós venhamos ter mais intimidade contigo, Papai amado, venhamos cada dia compreender mais e mais no teu amor, entender mais e mais, Papai amado, como o Senhor quer que as coisas funcionem, compreender, Papai amado, como o Senhor age, Papai amado, nos dê sabedoria, Pai. Abra nossa mente, nos dê discernimento da verdade, Senhor Deus. Nos guie até o dia de o Seu Filho, Jesus Cristo, voltar para nos buscar. Amém? Glória a Deus. Muito obrigado a todos mais uma vez por ter ficado até aí assistindo conosco. Que Deus abençoe a sua vida. Que Deus não venha deixar faltar nada na sua casa, certo? Que Deus venha realizar os seus sonhos, certo? Mas para Deus realizar os seus sonhos, você tem que ter intimidade com Ele, certo? Ah, então você só fica falando de ter intimidade com Deus, sim. Quando se tem intimidade com Deus, você se tem tudo. Quando se tem intimidade com Deus, você tem geração blindada, você é blindado. Quando se tem intimidade com Deus, você tem discernimento das coisas. Quando se tem intimidade com Deus, você compreende as coisas. Quando se tem intimidade, você olha para um problema e você fala, não, peraí. Esse problema parece ser um grande problemão, mas por trás deste problema pode ter algo muito maior, uma grande recompensa que eu não estou enxergando agora. Então eu vou encarar este problema, vou passar pela prova, dando glória a Deus, como diz o Lázaro, né? Que infelizmente já partiu dessa vida e espero que ele esteja na glória com o Senhor Jesus. Amém? Obrigado a todos mais uma vez. Até o próximo programa Geração Blindados, aqui na TV Web Intimidade, pelo nosso canal do YouTube, nossa página do Facebook, certo? Às 4 horas da tarde, né? 16 horas da noite, que é muito complicado de se falar. E eu já gaguejo um pouquinho e vou enrolar tudo. Às 4 horas da tarde, no próximo sábado, programa Geração Blindados, aqui na TV Web Intimidade. E de segunda a sexta, programa Intimidade com a missionária Anneli. Muito obrigado a todos e até o próximo programa. Fui!